Salve os irmãos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Amém. Pois ele é o único que pode dar a verdadeira paz. Meu coração se alegra muito ao falar do nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Meu coração chega a transbordar. Amém. É tão maravilhoso. Eu fico imaginando aquelas pessoas que ainda não teve a oportunidade de conhecer o poder de Deus, que é o Espírito Santo sobre as nossas vidas. O quão difícil deve ser. Mas nós estamos aqui para guerrear, mesmo que a nossa vida dependa disso. Mas nós estamos aqui para levar a verdadeira palavra do Senhor Jesus Cristo, para que venha alcançar o coração daqueles que não sentem a presença de Deus e ficam se perguntando: o que é que este povo faz assim falando todos os dias? Nós viemos aqui porque nós amamos a vida de cada um de vocês, porque Jesus Cristo, ele se entregou naquela cruz do Calvário para que eu e você estivéssemos hoje aqui na presença dele, ouvindo a palavra dele, porque hoje a graça nos foi nos concedida. Glória a Deus, aleluia. Eu quero estar lendo em Provérbios, no capítulo 18, de versículo de número 12, que diz assim: antes da sua queda, o coração do homem se envaidece, mas a humildade antecede a honra. Glória a Deus. Aqui Salomão vai nos falar sobre a vaidade. O problema da vaidade é: o ego começa a transcender sobre o coração do homem. A vaidade não é só uma forma estética, mas o problema é quando a vaidade começa a atingir o coração do homem. O problema é quando a vaidade começa a entrar no coração do homem, ele começa a se envaidecer a tal maneira, ao ponto de querer mostrar para os outros que ele é melhor. É verdade, aleluia. Ao ponto de ele achar que os outros não são superiores a ele, porque a vaidade dele subiu ao coração. Amém, aleluia. E quando a vaidade, ela pega o homem, ela transcende a queda do homem. Aleluia. Assim como foi falado aqui em Provérbios, no capítulo 18, de versículo 12. Mas a humildade, Jesus Cristo, ele vem falar que ele é humilde e puro de coração. A vaidade não subiu no coração de Jesus. Jesus, ele saiu lá do seu trono, lá de cima, no céu, para se fazer maldito entre nós. E além disso, a vaidade não subiu ao coração dele, ao ponto de ele lavar os pés dos discípulos dele, ao ponto de pegar e falar: deixa que eu lavo os pés. Um Deus falando para lavar os pés. E onde a gente vai ver na mitologia grega que um Deus pega o pé de alguém para lavar os pés? Onde nós vai ver que às vezes um capitão do exército se rebaixa a tal nível a ponto de falar: eu vou lavar os pés dos meus soldados? Mas Jesus foi um soldado fiel até a morte, que venceu a batalha para que hoje eu e você estivemos aqui através da humildade dele. A palavra de Deus vai nos dizer em Eclesiastes, no capítulo 3, que há tempos para todas as coisas debaixo do céu. E quando eu começo a pensar que há tempo para todas as coisas debaixo do céu, isso também entra na forma de vaidade, porque quando a pessoa é muito vaidosa, ela se prende àquele obstáculo de vaidade e não deixa que Deus, ele faz a transformação, ao ponto de ela elevar o ego dela a tal nível de não deixar Deus agir sobre o coração dela. Porque ela acha que ela pode, ela acha que ela sabe tudo, ela acha que ela faz tudo. O domínio dela começa a se predominar, mas quando ela vê, o tempo passa. Amém, aleluia. E quando o tempo passa, a pessoa vai olhar para trás e vai falar: o que que eu fiz da minha vida? Aleluia. Quando a gente não dá oportunidade para o Espírito Santo de Deus
que é o que convence o homem do pecado a agir na nossa vida. Nós começamos a tomar cada decisão, que nós mesmos começamos a falar o que, que eu fiz. Olha na onde eu cheguei. Sabe por quê? Isso é confiar nas forças dos próprios braços. Isso é confiar no próprio entendimento. Isso é querer se empoderar, dar rasteira no teu próximo e chegar lá em cima no topo. Para que isso? Para que essa vaidade? Jesus Cristo, ele foi humilde, puro de coração, andou nessa terra no meio daqueles que eram pecaminosos, daqueles que eram idólatras. E mesmo assim ele vem falar: eu não vim julgar e condenar o mundo, mas ele vem para salvar. Mas quando nós olhamos lá em Apocalipse, vai chegar um momento em que não vai mais existir uma oportunidade de se arrepender, pois a porta vai ter se fechado, assim como era nos tempos de Noé. As pessoas bebiam, comiam, se prostituíam, mas não deram ouvido para Noé, não deram ouvido para o que vinha acontecer. Porque a vaidade tomava conta do coração daquele povo, a impureza, o pecado, a idolatria, tomava conta de tal maneira que os povos começaram a fechar o ouvido e falar: nunca choveu, até o momento nós nem sabemos direito o que é chuva. Aleluia. Não, não vai acontecer isso não. Até que chegou o momento em que eu imagino eu que começou a cair umas gotas. Aí as pessoas começaram a pensar: será que é chuva? Aleluia! Não está na Bíblia, é meu pensamento. Eu imagino eu já Noé dentro do barco. Eu imagino eu Noé dentro daquela arca já com seus bichinhos. E Deus falando: agora eu vou selar a porta. Ah, agora a porta vai ser fechada, não adianta mais. Eu imagino aquelas pessoas correndo até a arca. Para chegarem até a arca falando: o que, que eu fiz? Eu não acreditei. Deixou a vaidade tomar. Ai, fui. Nossa, lá mais. Aleluia. Lá mais. Deixou a vaidade tomar conta do coração. Eu posso, eu posso. Eu sou, você não é nada. Você parar para pensar, a formigueira trabalha mais do que você. Se você parar para pensar, a natureza, ela tem uma forma mais linda de estética do que você. A gente começa a olhar para este mundo e ver pessoas que têm mais dinheiro do que nós. E assim a outra pessoa cai e nasce outra com mais dinheiro. E a gente começa a perceber que a gente não é nada. Então, do que vale a pena fazer com que essa vaidade tome conta do seu coração para derrubar o teu próximo? Para estar enfrentando o teu próximo de calúnia? Do que vale a pena todo esse esforço em vão? É verdade. Não deixa que Deus mais toma conta do coração. Se prendeu para as palavras de tal forma que chega a critica. Amém, glória a Deus. A humildade, a intimidade, se a chegar ao perto do Todo-Poderoso já não é mais constante. Glória a Deus, obrigado Jesus. Os comichões de ouvido estão tomando por toda parte. Já não tem mais ouvidos para a palavra de Deus. Tudo que é falado, às vezes é em vão, porque não abre mais o coração de pedra. Não deixa que eu resolvo. Vai resolver e vai parar no fundo do poço. Mas eu te digo uma coisa: se não for o final, faz que nem Namã. Senhor, me perdoa, pois ainda há tempo de se arrepender. Aleluia. Ainda existe fôlego de vida. Ai, faz que nem Sansão. Senhor, me dá mais uma oportunidade. Eu pequei, eu errei. O que custa ser humilde? Vai deixar o coração de pedra dominar?
vai deixar o coração de pedra dominar sobre a família. Que vai embora meus filhos, que vai embora minha mulher, mas eu não mudo. Aleluia. Esse é o problema. Aleluia. Ah, mas quando estiver sozinho, estiver apertado, ah, vai estar sendo moldado pela mão do olheiro. E para ser moldado pela mão do olheiro, o olheiro ele pega o barro e começa a bater. Vai ter que mudar. Aleluia. Começa a amassar o barro. Ah, vai ter que mudar. Olha lá, vai. Começa a tirar as coisas ruins do barro. Vai ter que mudar. Vai ter que aceitar. Vai ter que fazer transformação. Esse coração vai ter que ter transformação. Mas quando estiver chorando, que falar, eu realmente fui errado, eu vou aceitar o nome do Senhor Jesus Cristo. Vou deixar Ele tomar conta da minha vida. Pois eu cheguei numa conclusão em que eu realmente não sou nada. Aleluia. Mero imortal. Jesus Cristo, Ele venceu a morte. Ele vive. Aleluia. Mas se você morrer amanhã, vai exigir de você aquilo que você fez aqui na terra. Tem medo de homem, mas não tem medo da mão de Deus, que pode lançar a alma no inferno. Aleluia. Mas quando o Senhor Jesus moldar o coração, a mão do olheiro vai começar a amaciar. E quando ela começar a amaciar, quando ela começar a fazer o vaso, esse vaso vai ser valoroso. Esse vaso vai transbordar de azeite. Esse vaso vai conhecer a verdadeira felicidade. Esse vaso vai parar de ligar para as coisas deste mundo. Essas felicidades momentâneas em que o homem começa a dar valor em bebedice, começa a dar valor em droga, começa a falar em droga mais do que falam em Jesus. E muitos vêm criticar nós porque nós falamos de Jesus, mas quer que aqueles que ficam falando em droga, pode, estão destruindo a nova geração, mas nós não podemos falar do nome de Jesus, mas se pode falar em droga. Olha na onde está chegando o nível do ser humano. Mas nós estamos aqui porque nós somos a nova geração que quer uma transformação em Cristo Jesus. Deixa o olheiro moldar. Deixa o olheiro trabalhar. Aceita o nome de Jesus e Ele vai fazer coisas que ainda não subiu ao teu coração. Assim eu agradeço a minha rica oportunidade em nome de Jesus. Deus abençoe nosso irmão, cooperador João Vitor, palavra poderosa para nossas vidas, de muita importância e reflexão. A Bíblia diz, em Eclesiastes 1:9, o sábio Salomão tirou a sua conclusão e disse que não há nada de novo neste mundo. Não há novidade nenhuma. O que já aconteceu está acontecendo. E o que irá de acontecer acontece antecipadamente. Não há nada de novo. Mas ele traz a sua conclusão e diz, lembra-se do seu Criador. Na sua mocidade, na sua velhice, lembre-se dele, porque todos estarão lá, todos, sem acepção de pessoas. A Bíblia diz que vai ser pequenos e grandes. Lembre-se dele, enquanto ele está dando oportunidade. Vamos estar orando aqui para Paulinho e família, Edson Dantas, Moisés Vale de Almeida, Adriano Mire, Rose Silva, Joel Simão e Daniel Alves. Que a paz e a graça do nosso Senhor Jesus Cristo conceda
maravilhosa riqueza de paz e amor, e conceber e conceba muita saúde e prosperidade sobre as suas vidas, prosperidade divina do Espírito Santo. Oremos, amado e soberano Deus Pai, graça, Senhor, lhe damos por mais essa oportunidade. Ô Pai amado, graça lhe damos por essa presença grandiosa que o Senhor nos concedeste pela palavra poderosa, meu Pai. Cremos no poder da tua palavra, que muitos, meu Pai, o Senhor irá de transformar, porque o Senhor é o Senhor da seara, o Senhor irá de preparar soldados, trabalhadores da tua obra, para trabalhar junto e guerrear, meu Pai. Abençoa a todos que se encontram nesse caderno de oração, aqueles que estão a assistir, aqueles que estão por essa live, aqueles que se encontram nessa praça e residência, em nome de Jesus. Assim permitindo Deus, estaremos aqui semana que vem, por mais uma oportunidade, se assim Ele nos permitir, ministrando da palavra do Senhor. Quero deixar também que a obra da continuidade na Avenida Carlos Dumont de Andrade, no número 647, no Jardim Ara, no Ministério Pentecostal, poder de Deus que nos resplandece. Estamos com o culto de terça-feira, culto de ensino da palavra. Hoje, sexta-feira, temos o culto poderoso de cura e libertação, e aos domingos o culto da família. Gideões da fé, agradeço a todos com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo.